O golpe ocorreu no dia 11 de setembro de 1973. Quatro generais, Pinochet, Merino, Ley e Mendonça, respectivamente chefes das três armas e da polícia, sublevam-se e, perante a incapacidade do governo para resolver a crise, declaram que o exército toma conta do poder. Pela rádio, o camarada presidente Salvador Allende, que ocupou seu posto no Palácio Presidencial, acusa o imperialismo e a reação e chama os trabalhadores à luta. Os operários devem ocupar as fábricas, os cidadãos devem descer à rua. Mas as ruas são rapidamente invadidas por tanques. Ouvem-se tiros por todos os lados. A aviação implacavelmente bombardeia o Palácio de La Moneda, onde se aquartelou o presidente. A habitação particular de Salvador Allende foi também bombardeada. O exército sabe que terá de travar uma luta de morte com este homem que declarou: defenderei a legalidade até ao fim. Não fugirei em pijama, nem irei pedir asilo a uma embaixada estrangeira. Segundo o relato de sua filha Beatriz, Salvador Allende terá afirmado que iria combater até ao fim, pois como revolucionário e presidente constitucional, cabia-lhe defender a autoridade que o povo havia depositado nele. Fala Beatriz Allende. A sua disposição era extraordinária, mostrando-se disposto a combater. Nas suas palavras, refletia-se a serena visão dos acontecimentos e do rumo que deveria tomar a luta revolucionária. Disse que o mais importante era a condução da política futura, assegurar uma direção unitária de todas as forças revolucionárias, pois os trabalhadores iriam necessitar de uma condução política unitária. Foi isso que disse a mim e aos ministros e colaboradores que reuniu e a quem confirmou, uma vez mais, a sua decisão de defender com a própria vida a autoridade presidencial. Agradeceu a colaboração que lhe tinham prestado durante os últimos 3 anos. Ordenou aos homens armados que retomassem os seus postos de combate e aos desarmados que ajudassem a convencer as mulheres que ali se encontravam a abandonar o Palácio de La Moneda. Em seguida, eles próprios deviam sair, pois não queria sacrifícios inúteis, quando o que importava a partir dali era a organização e a direção da classe trabalhadora. Salvador Allende ficou no seu posto, rodeado apenas por alguns colaboradores mais íntimos. Na mão, empunhava uma arma automática, oferta de Fidel Castro, na qual estava gravada uma inscrição: ao meu companheiro de armas. Ao meio-dia, quando começam os bombardeamentos ao palácio, o presidente transmitiu ao povo do Chile a sua última mensagem: trabalhadores da minha pátria, tenho fé no Chile e no seu destino. Outros homens saberão sobrepor-se a este amargo momento em que a traição pretende vingar. Sigam em frente, na certeza de que, muito mais tarde ou mais cedo, abrir-se-ão as grandes alamedas por onde os homens livres passarão para construir uma sociedade melhor. Viva o Chile! Viva o povo! Vivam os trabalhadores! Estas são as minhas últimas palavras. Tenho a certeza de que o meu sacrifício não será em vão. Tenho a certeza de que, pelo menos, haverá uma sanção moral que punirá a felonia, a cobardia e a traição.